Turminha do Pré-2, tudo bom? E a nossa aula hoje, com este sol lindo e maravilhoso, será sobre texturas, sobre troncos. Olha aqui, a prof tá do ladinho, ó, de uma árvore muito legal. Vamos estudar um pouquinho sobre os troncos? Vamos lá? Cada tronco, cada árvore, cada planta tem o seu formato. E hoje, olha só, nós estamos observando os troncos, os caules. Olha esse aqui como é. Olha a textura, as ranhuras dele. Olha aqui, a gente chama de ranhuras. Olha que legal. Olha como essa árvore é alta e ela é grande. Cada uma tem o seu formato e o seu tamanho. Turminha, que coisa mais linda. Olha, observem o detalhe dele, gente. A própria natureza fez assim, ó, tipo uma casinha para os passarinhos. Olha que lindo. Este também é um outro tronco grande de uma árvore muito alta. Olha só. Lindo, não é, pessoal? Olha que beleza. Um tronco, um caule bem fininho de uma árvore menor. Olha só, olhem só, observem as ranhuras da árvore, observem como é os galhos, olha que lindo! Árvore bem mais antiga, vocês podem observar que tem até plantas grudadinhas no caule desta árvore. Olha só, é uma árvore mais antiga e olha só o caule dela, pessoal. Olha o caule dela, como olha aqui é mais alto, olha aqui, ó. Parece umas madeirinhas grudadas no caule da árvore, mas ele é assim. E este aqui, ele vai explicar bem direitinho a nossa lição lá do livro. Olha como está caindo já, ó. Já está caindo os pedacinhos, por quê? Porque essa é uma árvore muito antiga, uma árvore que a professora tem no quintal dela, que é muito antiga, uma árvore muito alta. Olha só, vocês estão observando? Olha o que que tem por baixo, gente, desta casca aqui, ó. Existem bichinhos que moram aqui. Vocês sabem disso? Existem bichinhos que moram aqui. Então, ó, esta camada aqui não são todas as árvores que têm. Algumas têm esse, parece que está descamando, assim, ó, descascando. Olha aqui, ó, esse aqui tá bem, ó, bem mole. Por isso que a prof tirou, porque a gente não tira. Olha como é que é atrás. Olha quantos caminhos. Vocês estão vendo aqueles, esses pontinhos brancos? São ovinhos de alguns bichinhos. Pode ser até de formiga, de pulgão, de cupim. Vocês viram que legal? Fica assim, ó, parece uma colagem, né, turminha? Parece uma colagem na árvore, não é verdade? Olha que lindo. Então, como é importante a gente cuidar da natureza, cuidar das árvores, cuidar de toda esta criação que Deus nos deu. A gente ter visto tantos caules, vocês observem aí pela janela da casa de vocês, quem tem quintal, observem os caules, as plantas que tem. Vamos lá para nossa salinha para a gente aprender um pouquinho mais sobre os caules das árvores e das plantas? Na família está Jesus, é feliz o lar, é feliz o lar, é feliz o lar. Sim, na família está Jesus, é feliz o lar, é feliz o lar. Turminha, que coisa boa ter Jesus na nossa família, não é? É muito bom. Então vamos convidá-lo para mais uma vez fazer morada na nossa família. Vamos lá? Vamos fazer uma oração? Senhor Jesus, muito obrigado, porque tu, Senhor Jesus, é o integrante principal na nossa família. Vem fazer morada no nosso lar e transforma o nosso lar em uma casa de oração. Obrigado, Jesus, porque esta semana nós estamos contemplando a natureza, as flores, as árvores, essa estação tão maravilhosa que está se iniciando, que é a primavera. Nos guarda, Senhor Jesus, debaixo de tuas mãos. Amém! Amém, turminha! Vamos para as nossas atividades? Olha que lindo que está esta árvore que se chama urucuzeiro.
De dentro da semente delas tem uma tinta muito linda avermelhada. Agora vocês vão fazer um desenho maior e outro desenho menor do que esta árvore que mede a altura de uma casa. E na página 75, vocês vão realizar um desenho daquilo que nós vimos nas nossas filmagens, no vídeo. O que é que mora atrás da casquinha das nossas árvores?